Estamos aqui para finalizar mais uma semana de aula, né? E temos que agradecer sempre a quem? A Deus, né? Muito obrigada, Senhor, por mais uma semana que o Senhor nos concedeu e fazer com que a gente chegue até aqui, né? Só gratidão. E aí, gente? Hoje, sexta-feira, né? A gente sempre traz uma aula mais especial. Semana passada teve aula com tia Jana, né? Mas essa semana é só com tia Oscar. E toda sexta-feira a gente sempre lembra do dia do brinquedo, né? E eu pergunto, na sexta-feira vocês pegam um brinquedo? Pegam um brinquedo para ficar do lado para assistir a aula de tia Oscar? Acho que sim, né? Tinha sempre muita falta de todos esses momentos, né? Mas é assim que tem que ser nesse momento, não é verdade? Então, hoje a tia vai falar sobre uma coisa muito legal, tá certo? Hoje a nossa aula é de natureza. E é sobre os fenômenos da natureza. Isso mesmo. O que são fenômenos, tia Oscar, da natureza? Para começar, vocês estão vendo aqui no quadro, a tia vai explicar para vocês. Vocês já estão vendo o que seria o fenômeno da natureza. Mas para começar, vamos contar aqui um pouquinho a historinha sobre dois fenômenos da natureza. Vocês viram que a gente começou com uma musiquinha que fala do sol, não é verdade? Mas também temos a lua, tá certo? Só que a história que a tia vai contar hoje é sobre esses dois fenômenos, tá certo? Era uma vez o sol e a lua. Só que tem uma coisa, o sol, ele queria ser amigo da dona Lua e se juntar, mas só que não podia. Por quê? Porque o sol, ele só aparece durante o dia e a lua só aparece durante a noite. E eles não podiam ficar juntinhos, sempre eles estavam separados. Um é à noite e o outro é durante o dia. Só que eles ficavam tristes porque não podiam ser amiguinhos, não podiam ficar juntinhos. Mas por quê? Porque o sol só aparece de dia e a lua à noite. Então não podiam. Então eles fizeram o seguinte: a gente pode fazer um trato, né, dona Lua? Sim, senhor Sol. A gente pode ser amiguinhos mesmo distantes. Cada um no seu lugar, tá certo? Então, o Sol mesmo distante, sem poder estar junto da Lua e ver a Lua, ele sempre estava ali respeitando a dona Lua e sendo amiguinha dela. A Lua também, sempre distante, que só aparece à noite, também teve que se acostumar a ser amiguinho do Senhor Sol à distância, porque cada um é distante do outro e cada um aparece no seu momento, tá certo? E a gente sabe que o Sol e a Lua não podem aparecer juntos, não é verdade? Então, já deu para ver a aula que a tia vai contar hoje para vocês, né? A tia já mostrou o Sol e a Lua. Então, infantil 4, o Sol. Vamos falar um pouquinho do Sol? A tia está mostrando aqui no quadro para vocês, né? Temos o Sol, que a tia acabou de mostrar, o Sol. Então, o Sol, ele pode aparecer quando está à noite? Pode não, né? Então, a gente tem os dias de sol, temos dias nublados, temos dias de noites, tá certo? Então, quando o sol aparece, que as nuvens estão bem limpinhas, né? Olha aqui o sol já saindo, o pôr do sol, tá vendo? Então, tem dias que o sol tá bem, né? O sol tá bem bonito com as nuvens e não tem chuva. Tem dias que o céu tá bem nublado e temos chuvas. Tem dia que além de chuvas, temos também os raios, né? Os relâmpagos que vêm junto com as nuvens.
Não tem aqueles dias de chuva, aí vai vir as nuvens com os raios, tá certo? Então, o dia de hoje, vocês podem dizer para a tia lá no grupo qual é o dia que está hoje. Qual dia? Se está sol ou se está nublado, tá certo? Tem dias também que vai estar chovendo. Tem também quando chega bem mais tarde, chega a noite. E à noite, quando chega a noite, aparece o sol ou a lua? A lua, né? Quando chega a noite, é hora da lua aparecer. Isso mesmo, a lua e as estrelas. E quando está a noite, o céu fica de que cor? Ele fica que cor? Fica escuro, aquele azul bem escuro, não é verdade? E as estrelas junto com a lua, não é verdade? Olha só, e fica só aquele brilho na lua. Se o sol quiser vir visitar à noite a dona Lua, ele pode? Pode não, né? Igual a história que a tia contou aqui para vocês. O sol não pode visitar a dona Lua, né? O sol, ele só vai vir no outro dia, logo cedinho. Se o dia não estiver chuvoso e nem nublado, vai vir um sol bem bonito, tá certo? E as nuvens bem limpinhas e vai ter aquele dia bem bonito, céu bem azul, não é verdade? Mas também temos dias nublados, o céu fica aquele azulzinho mais fechadinho, ó. As nuvens não ficam aquele azulzinho clarinho. Aí, às vezes, quando está nublado, vem a chuva, né? E pode vir os raios. Então, a nossa aula de tia está mostrando os fenômenos. O sol, as nuvens, temos dias de sol, dias nublados, dias de chuva, temos a noite, não é verdade? Então, tem dias que chove, tem dias que não chove, não é verdade? Vocês podem dizer lá para a tia no grupo, como é que está o dia de vocês hoje aí? Está de sol? Está nublado, não é verdade? E depois das aulas da gente, quem é que chega logo depois do dia? A noite, né? E quem é que vem com a noite? Às vezes vem a lua, né? Ela aparece pra gente. Então, na tarefinha de vocês aí, a tia passou uma atividade no livro dos fenômenos da natureza. Temos aqui, ó, vocês vão ver aqui um menininho. E ele está o quê? O tempo tá como pra ele? Tá chuvoso, né? Igual a nuvem que a tia mostrou aqui pra vocês. O tempo tá chuvoso. Temos aqui também, ó, o que você vai fazer? Você vai desenhar e representar o que está pedindo aqui. Você vai desenhar durante o dia. Durante o dia, eu posso desenhar uma lua? Posso desenhar as estrelas? Não, né? Você vai desenhar o sol, as nuvens. Você pode desenhar o sol pertinho da nuvem, tá certo? Então, você vai desenhar aqui durante o dia. Você também vai desenhar durante a noite, ó. Tem até uma lua aqui do lado. O que é que você pode desenhar durante a noite? Você vai desenhar a lua, as estrelas e a cor do céu, ele muda, não é verdade? De noite fica escuro, tá certo? Então, aqui também, ó, você vai recortar, tá certo? E colar imagens nos espaços. Olha, você vai procurar junto com a mamãe, recortar figuras que representam durante o dia e figuras que representam durante a noite, tá certo? Então, essa é a tarefinha do livro de vocês, que vocês vão estudar os fenômenos da natureza. A tia acabou de explicar o que são os fenômenos da natureza, tá certo? Então, qualquer dúvida, vocês vão lá no grupo, pede para falar no áudio com a tia, tá certo? Olha só, a tia deseja um bom final de semana para vocês, abençoado, tá bom? Fiquem com Deus e não esqueçam de falar para a tia se o clima está de sol ou está nublado, tá certo? Pode falar também quando estiver de noite. Tia, olha, tá de noite, agora apareceu a lua, tá certo? Então, um beijo. Fiquem com Deus. Até a próxima semana. Se cuidem, tá certo? A paz do Senhor abençoe cada um de vocês.